lideranças petistas receberam em Barretos a deputada estadual Márcia Lia e o deputado federal Arlindo Chinaglia, sendo o encontro marcado por conversas, comentários, análises e opiniões sobre o momento eleitoral que o país está atravessando, sobre o formato das campanhas, em especial para presidente, que tomaram conta das redes sociais. Márcia Lia classificou como lamentável o ódio, intolerância e intransigência que muitas vezes são registradas nas mídias sociais. É muito ruim. Nós estamos vivendo um momento na política de muita intolerância, de muita intransigência, de ódio até. Acho que isso não é bom para nenhum dos lados, né? Acho que a gente tem que fazer uma campanha mostrando propostas, dizendo para o povo o que é que nós vamos fazer, como é que nós vamos melhorar as condições do Brasil, porque depois do golpe a gente está vendo um Brasil do desemprego, um Brasil onde nós estamos perdendo aí os programas sociais, o congelamento dos investimentos em saúde, educação, programas sociais, isso não é bom. Sobre a descrença de boa parte da população com a política e que deverão optar essas pessoas por não se manifestarem nas urnas nesta eleição, Márcia Lia afirmou que o povo precisa retomar a confiança e depositar nas urnas a sua escolha em benefício da nação. Fazendo uma campanha honesta, fazendo uma campanha que dialogue olho no olho com as pessoas e fazendo uma campanha onde as pessoas possam compreender o momento grave que a gente vive no Brasil e que nós precisamos ir às urnas sim. Nós precisamos decidir quem é que vai dirigir o nosso país nos próximos 4 anos. É fundamental, a negação da política é o pior que tem neste momento, nós não podemos permitir que isso aconteça. Então nós precisamos de um novo Brasil, de um Brasil que gere oportunidades, de um Brasil que gere emprego, de um Brasil que traga mais oportunidades para os nossos jovens, com educação, com cultura, com esporte, e que as empresas possam, de fato, se sentir seguras para poder aplicar e gerar emprego, e aquecer a economia, e fazer com que o Brasil volte a sorrir de novo. O deputado federal Arlindo Chinaglia também comentou sobre as campanhas dos candidatos, que hoje são destaques nas pesquisas para a presidência. Não, primeiro, há quem tenha priorizado propostas. E há aqueles que trabalham, digamos, vários expedientes para tentar sair de uma posição ruim de pesquisa, inclusive. Neste momento, as pesquisas todas, sem exceção, apontam um segundo turno entre Fernando Haddad e Bolsonaro. Hoje eu recebi um relatório reservado de uma consultoria onde ele aponta que o Fernando Haddad tem 99,5% de chance de se eleger presidente. Por quê? O Bolsonaro perde no segundo turno para praticamente todos os candidatos. Sobre a possibilidade de o país voltar a ficar dividido entre vencedores e vencidos nas urnas, como foi em 2014, Arlindo Chinaglia afirmou que isso não pode voltar a acontecer, citando inclusive os malefícios que hoje existem por ter ocorrido este fato no ano de 2014. Olha, quando o Aécio Neves perdeu as eleições, ele não se conformou. Ele pediu, de forma ridícula, a recontagem de votos e, à época, um ministro do TSE disse: mas não foi só a eleição presidencial que deu esse resultado. E os governadores, e os senadores, os deputados, você não questiona o resultado? Ele foi desmoralizado pela resposta. Eu digo, nós estamos trabalhando para ganhar as eleições. Vamos apresentar a proposta para cada item deste, porque às vezes, durante a campanha, não dá para aprofundar de forma adequada, mas o fato é que foi dando aumento real para o salário mínimo, entre outras medidas da microeconomia, que o Brasil gerou muito emprego e começou no período Lula. Nós já provamos que dá certo. Então, ajustando para o momento do Brasil, para o momento internacional, nós temos segurança de que nós fazemos o Brasil voltar a crescer, voltar a ser a potência que tem que ser pela nossa dimensão.